que entra nessa parada aí? Tá, um, eu o mandei o link no lá grupo. Do grupo. Lasanha. Aí você pode entrar ou como... Onde que tá o grupo? Ou onde tá o link? Eu vou mandar aqui também, peraí. É, mas... Não, é, então, acho que eu entrei. Peraí. Eu só dou a dica de ninguém entrar na Twitch. Na minha Twitch, porque senão vai ver todas as respostas. É, não. Ô, eu tenho que entrar lá pra te seguir, hein, velho. Mano, acho que eu entrei numa sala vazia também aqui. Acho. E no YouTube também, acho que no YouTube eu tenho 15 pessoas também. Não tá vazia, não, eu acho. Deixa eu ver. Calma, você foi convidado. Aí, ó. Não, quem entrou agora foi o... Tem que logar com a Twitch? Ah, caralho. Aham. É, ou com o Discord com a Twitch, mas eu acho que aí vai ter que ser com a Twitch. Antes dava o Discord agora. Cara, jogar eu em... Eu vou ficar nessa... Quanto que a gente tá? Nossa, vai ser... A gente tá em 6. Bom. Nossa, vai ser muito esquizofrênico. Só falta, né, a Alice e o lindão do... O Jordão. O Davi agora também, nós temos mano. Davi, né? Não, ah, Davi. Tem que ir lá pro Twitch? 595. Loguei. Eu não sei porque eles fazem essa graça aí. Mas... É, não sei. Será que a intenção é streamar mesmo? Sei lá. Não tá indo. Pode ser. Ah, não, Giovana, não começa. Eu acho que é porque... Não, não, é o que eu tô perguntando. Eu tenho Twitch? Desde quando? Eu acho que é porque alguém deve... A Larissa que criou a sala deve estar alugada na Twitch, alguma coisa assim. Porque a primeira vez que a gente jogou, precisava. Verdade. Não, ele não deixa eu criar a sala se eu não tiver alugada. Eu nem lembrava que eu tinha Twitch, pra vocês terem uma noção. Aí, ó, viu como é bom? Viu só? Mas eu tenho, graças a Deus, que eu já... Ô, Vitão. Oi. A gente tava jogando um jogo que é o mistério. É assim, ó. Você vai criar a frase. Depois você vai desenhar no escuro, mano. Tem que saber o que é a frase. Você é, você vai saber qual que é a frase. Roqueiro, vai saber. Aí o outro desenhou uma girafa. Você não sabe qual que é o teu desenho, porque o teu desenho ele apaga tipo em 2 segundos. Ele começa a desaparecer. Twitch, véi, que aleatório. Nossa, que nome antigo. Ó, vamos lá. A gente vai começar o jogo normal, tá? Como é que é pra quem nunca jogou? Você tem que pensar numa frase que dá pra ser desenhada. Por exemplo, um porco espinho nadando num vulcão. Tipo assim, sempre um personagem fazendo alguma ação. Não sempre, mas é o recomendado pra gente conseguir desenhar. Aí, o que vai acontecer? Muito complexo também. É, não dá. Tem esse negócio de depois desenhar em 1 minuto. Depois, você vai receber um desenho. Eu costumo escrever um texto, assim, de Enem, sabe? É, não dá. Depois, você vai receber um desenho. Aí você vai ter que descrever esse desenho. E depois, você vai receber a descrição da outra pessoa, do que ela acha que é um outro desenho, você vai desenhar. Todas as orientações vão estar durante o jogo, tá? Eu só tô explicando pra ficar mais fácil. Mas durante o jogo em cima, ele vai falar o que você tem que fazer, tá? Então, eu já não entendi muito, então vou esperar o jogo. É um telefone sem fio. Tá. Você vai desenhar, você vai escrever uma frase, aí você assim, ó, você vai escrever uma frase, o Skiavon vai desenhar. E vice-versa. Aí o Skiavon vai dar o desenho seu dele pra você, e você dá o dele, o seu pra ele. Aí você tem que adivinhar o que ele desenhou, e ele tem que adivinhar o que ele desenhou. Tipo assim, não, é isso, sei lá, vamos lá. Já começou na prática. É. Agora é você escrever uma frase. Eles dão sugestão, mas pode escrever o que você quiser, tá? Tá. Aí acabou? Coloca em pronto. Se arrependeu? Editar. Você não pode deixar em branco, senão a pessoa não vai conseguir desenhar. Exato. Escrevi o meu aqui, ó. Ótimo. Ah, mano. Isso aqui foi o Sugahara. Porque eu não tenho a mínima ideia do que é isso. Não, se fosse eu, você ia saber. Tá, ah, merda. Não sabia que era o nome desse. Nossa, pera aí, que agora eu vou ter que ser. Ali. Que é laranja. Desconecte iPhone da tomada. Vou desconectar. Esses burguês safados aí.
Ah, cala sua boca. Seus monitores de 32 polegadas. Quer falar alguma coisa de burguês? Ainda não chegou. Ainda não chegou. Calma lá. Não é minha culpa que você não tem dinheiro pra, pra frete melhor. Caraca, eu acabei de comprar um negócio hoje. E daí? Tinha que chegar. Tinha que ser frete. De graça? De graça? Ele acabou de me chamar de burguesa safada. Não foi de graça, não. Mas é burguesa. Cala a boca, Takahashi. Oxi. Daqui a pouco ele vem. Ou oh, desculpa. Não vou te desculpar. Você pesa. Vou fazer isso. Ah, entendi. Faço isso. Cara. A pessoa que desenha, ela vai poder chutar no desenho que ela falou? Ou não? Não, nunca volta o desenho. Nunca volta o seu desenho pra pessoa, sabe? Tipo assim, é sempre pra outra pessoa. O seu desenho nunca volta pra você. Uhum. Nem a sua frase. Que agonia que tá dando. Deus, meu Deus. Nossa, não sei se eu vou conseguir acabar a tempo, espero que sim. Oh, senhor. Nossa, eu já tinha dado pronto aqui. É que me fizeram um negócio aqui que eu vou te falar. Não é difícil. Ai, meu Deus. Vai ficar sem braço. Cara, mais difícil do que o iogurte grego do Vitor não foi. Não, o que, que foi aquilo, mano? Não. Ah, aquilo ali foi difícil. Não, tem que ser. Não, é esquizofrênico. A construção grega, o iogurte grego, velho. O que, que tem de. Não, então. Esquizofrênico. Ah, o iogurte até tava entendível. Na verdade, eu não entendi tava. Por causa das dicas. Caralho, não terminei ainda. Nossa. Nossa, Deus do céu, que desgrama é isso? Oi, eu peguei aqui um que eu tenho certeza que quem começou foi o. Cara, que o Christopher. É eu? Não, assim? Não, quem começou com a frase. Ah, tá. Tá tão ruim assim? Tô louco. É porque ele tem tesão no negócio aqui e eu sei. Ah, que vem que é pirata. Quem conhece bastante Pokémon aqui do grupo? Sugahara. E Takahashi. Foi ele mesmo. Só foi um dos dois. Ai, não deu tempo de escrever tudo. Ah, fui eu. É, né? Filho do cão. Caramba, não deu pra escrever tudo. Foi mal aí, gente. Você nunca consegue, você percebeu? É claro, eu fico pensando o que é o negócio. Depois você vai ver o que era o desenho e aí você me fala se você consegue rápido o que é aquela bagaça. Foi mal, errei, foi moleque. Eu tenho certeza que é o meu desenho. Cara, tinha tanto conteúdo, tinha tanta coisa no desenho que não tinha como descrever tudo. Pra você ter noção, não tinha espaço na caixa de texto. Eu tive que tava tentando diminuir. Cara, o meu desenho ficou muito bom agora. Não é por nada, não. Mas, olha... Não, o meu ficou top. Agora eu... Caralho. Não, pera. Ele vai até gravar. Tirar foto. Esse aqui eu fiquei... Nossa. Nossa, cara. Que lindo, cara. Que lindo. Gente, vamos proibir pirata, porco e vaca desse desenho, por favor. Ah, e tem. Mas eu tenho que parar em pirata. Também, né? E foca. Ah, e foca também. Nossa. Nunca vi o povo gostar tanto dessas coisas, Jesus. Tem um aqui que eu acho que é o Caio que desenhou. Por quê? Eu não sei qual é o meu desenho. Não que desenhou, que escreveu a frase. Porque ele gosta de futebol. Ah, não coloquei nada relacionado ao futebol. Não fui eu também. Pô, mas clica no bagulho. Foi. Mais ou menos. Deixa eu ver se o dedo vai ficar ruim. Não, vai dar tempo. Ai. Desespero bate no final do. É foda, mano. Quando bate essa campainha, me bate até a ansiedade. Entendeu? Eu já deixei até o Google aberto aqui, porque tem, né? Eu também. Tem coisa se eu não sei procurar. O que que é. Meu Deus!
Ai, é, não é quatro, agora são seis vezes que a gente vai ter que fazer. É, são seis pessoas agora. Gente. A gente vai ter que fazer três desenhos agora, em vez de dois. Três desenhos e três inscritos. Gente, que porra é essa? Ai, foi o Sugarra que desenhou isso aqui. Não, tenho certeza. Se não foi ele... Deu uma rede de futebol, fui eu. Foi. Cara... Ai, meu Deus, cara, Deus, que desenho esquizofrênico. Eu tô até com dó de quem fez esse desenho, juro. Mano, meu Deus, porra é essa? Nossa, que desenho difícil, senhor. Nossa, mano, quem passou isso daqui foi cuzão. Como que eu vou desenhar essa porra? Cara, vamos lá, o que, que eu vou fazer aqui? Vamos lá, vamos voltar do começo e fazer assim. Ai, vai, Cacilda. Ai, meu Deus. Cara, eu sou muito ruim em desenho. Eu desisto dessa vida. Nossa. Eu também, mano. Não dá pra ser feliz aqui. Ó, eu sei que não é assim, mas eu tenho que fazer desse jeito para ficar mais fácil. Opa! Opa! O Pre! O Boa. Pre! Ai, meu Deus! Meu trator! Que coisinha mais filha da puta. Meu Deus. É o olhar pra trás. Ai, que nojo. Caramba. Voltou alguma coisa aí junto, né? Voltou. Ai, que nojo. Nossa, que horror. Não, é sério, é falta de educação isso aí, mano. Só pode ser uma namorada, certeza. Falta de educação. Falta de educação. Eu pedi pra desenhar um urubu no futebol. Urubu. Eu acho que ele demorou um pouquinho, não. Você desenhou pra mim uma garça. Mas enfim. Bom. Pra mim, é uma garça. Eu fazer, galera. I'm sorry, I can be perfect. Eu também tô nessa. Não tem mais o que eu posso fazer além disso aqui. Meu Deus, não deu agora tempo. Agora é a melhor parte. Ai, vamos lá. Agora é onde a mãe chora. Meio cachorro, meio gato em cima do muro. Nossa. Ai, sugarraram aqui. Ah, meio cachorro. Gato em cima de hotel. Miau, au, au. Não, eu ainda acertei o gato, eu já fiquei surpreso disso. Gato em cima do hotel TQHSHI. Nossa. TQHSHI. Ah, ficou muito bom, Gio. Vamos ver. Rotom, Pokémon, geladeira, gelando uma cerveja. Puta. Eu tinha que pesquisar essa porra esse Pokémon. Máquina de café voadora. Meu Deus, cara. Olha o helicóptero. Ah, então foi. Cafeteira, isso. Helicóptero. Ah, entendi. Faz sentido. Entendi. Tá bom, então. Pinguim roqueiro do topete vermelho. Nossa, quase acertei, véi. Oh. Ficou muito bom. Eu só esqueci da parte do pinguim de peruca vermelha e com tupete. Nossa, foi o Christopher, nossa, manda muito bem. Olha. Ficou muito bom. Oh, gostei. Oh, de alguma pinguim forma, do rock. Voltou como pinguim roqueiro. Realmente. Foi eu que desenhei. Mano. Pinguim do rock. Vida. Que porra. Ai. Não, olha isso, mano. Não parece, Deus. Não parece que foi um brinde de... 5 anos, por exemplo. Parece um foguete com cabeça. Parece um foguete. Parece um foguete. A cabeça do Doug Funny e o foguete.
Ai, eu não dou conta. Urso panda pirata com perna de pau. Falei? Olha lá, ó. Nossa. Mano, como que isso virou uma vaca? Vaca pirata. Urso panda. Nossa, uma vaca pirata. Passarinho galopando em uma vaca. Vitor, quais são as chances de eu e você fazer um passarinho azul, azul, mano? Exatamente. Puta que pariu, mano. Fica patinho, mano. Não. Urubu jogando bola. Não, não, olha, olha o urubu dele, mano. Do Sugarrara. Olha o urubu do Sugarrara, mano. Meu Deus. Urubu jogando futebol. Eu achei que era um corvo. Se fosse eu. Não, olha o urubu dele, mano. Não, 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 não. Peraí, peraí. Garça jogando futebol. Sugarrara, nunca, nunca. Sugarrara. Oh, nossa, do Christopher fica muito bom. Ficou muito bom. Não, vida, que é isso? Tá fechando pra não, não, pra não virar, não virar aqui. Tá sacanagem, né? Não, que urubu é esse? Não, amor, você... não, não pode ser que você ache que isso aqui é um urubu. Ah, foi o que eu achei aqui na internet. Assisti um filme no cinema gostoso. Montado em um dinossauro. Menina montada em Dino. Faz sentido agora o meu desenho. Mas... mano, a gente fez o mesmo dinossauro. Barbie andando de dinossauro. Ah, eu quero meter o Barbie, mano. Fala do meu desenho, mas ninguém fala do dinossauro aí. Mano, que Jesus. Meu Deus. Que parece uma aranha formiga. Caralho! Cara, eu tô suando de tanto rico. Esse jogo é muito bom, vocês não estão entendendo. Tô chorando de rir, meu Deus. Ó, no Discord, ó. Não, no Discord não, no Twitch teve dois. Teve um cara que pediu o link pra entrar também. Manda pra ele aí. Tá aqui, ó, no. Oi, gente. Nossa, muito bom. Tá aqui no General. Nossa, minha barriga, meu Deus do Ai, céu. Cara, é muito bom esse jogo, cara. Ó, tá maluco. Aí, beleza, ó. Vamos lá. Vai ser É. O outro não entrou. Ia ser dois. Ah, perdão. Não, achei que fosse ele. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Pega a salada. Já volto. Vai lá. Fazer. Entrou mais um? Uhum. E vai entrar outro. Vai ficar cada vez mais esquizofrênico isso. Ai, meu Deus do céu. Nossa, meu Deus. Meu Deus, cara, a pessoa que escreveu isso daqui tem um pouquinho de psicopatia, né? Por nada não, viu? Talvez fui eu. Ou eu. Caramba. Por nada não, mãe. Então, acredito que todos os desenhos estão meio doentes. Cara, quantas vezes eu vou ter que falar pra vocês que eu não consigo desenhar uma ovelha direito? Nós sabemos. Agora todo mundo vai fazer uma vai fazer ovelha na próxima. Mano, eu não sabia, tipo, nossa, assim, como desenhar isso, então eu peço desculpas pra vocês. Você e vai não, ser, tipo assim, sabe? Impossível alguém adivinhar esta porra. Caraca, e quem pediu isso aqui, eu espero já que queime no Mármore do Inferno. Olha só. Rapaz, tô surpreendido. É, o cara, mano. Esse jogo é o canal, mano. A gente tem que colocar o modo história depois pros meninos verem. Mano, não, eu sou horrível nisso. Mano, eu juro que isso aqui é uma ovelha, tá, gente? É... isso aí. É o que ai, cara. Você não pode falar o que que é. Não, mas... é que vocês vão entender na hora que pegar o desenho. A gente conhece a sua ovelha, relaxa. Que ódio. Mano, se alguém adivinhar isso aqui, tá de parabéns.
Porque eu juro, quem fez isso aqui tem que tomar no cu muito gostoso. Mano, como que eu vou fazer? Nossa. Cara. Nossa, pai, peraí. Meu desenho tá muito porco agora. Não, meu tá péssimo. Tá muito ruim. Seja o que Deus quiser. Nossa. Peraí. Nossa, mano. Como que eles vão entender? O meu. Nossa, o meu tá podríssimo. Galera, é o máximo que eu pude. Sorry. Nossa, mano. O meu eu duvido alguém acertar, velho. Sério mesmo. Não, o meu também, mas não tem como. Eu até tentei. Se tivesse mais tempo. Ai, nossa, droga. Não deu tempo lá. De terminar. Mano, eu não sei. Que nosso Gahara. Bom aqui pra mim. Ah, nosso Gahara. Que é isso, mano? Que isso, cara? Certeza que foi o Sugahara que desenhou isso, mano. Não tem como. Se for amarelo e azul, fui eu, infelizmente. Não, eu peguei o teu. Amarelo, laranja e cinza, né? O preto? Não, amarelo e azul. Ah, não. Então não fui eu, não. O meu foi a gata grávida. Meu Deus. Ai, mano, eu não sei se tá Nossa. Certo. Nossa. Desculpa aí. Não, eu tenho, que, eu tenho que entrar no, no Google, cara. É triste, né? Eles fazem conosco. Mano, esse aqui eu acho que foi o Caio que pediu. Se veio certo para mim isso aqui, que eu duvido muito que tenha vindo certo. Mas, se veio certo... É o que eu... Cara... Capiru. Aqui tem rabo? Tem rabo? Um pouquinho. O pai eterno. Minha mãe, você deve comer o desenho. Meu Deus, cara. Mano, coloca o... Meu Deus. Eu acho que sempre vai na mesma ordem, tipo assim, o meu desenho vai pra, tipo assim, pelo menos o começo, o meu desenho vai pro Esquiavon, e o do Esquiavon vai pro, a Larissa vem pra mim, porque na partida passada, caiu a minha frase pra você, e nessa partida caiu a minha frase pra você de novo. Meu Deus, que desenho horrível, cara. Não, o meu tá péssimo também. O meu tá triste. Vamos ver se alguém vai adivinhar. Vamos ver se alguém vai adivinhar aqui que eu desenhei aqui. Eu acho que não, vida. Nem você sabe. Se eu mostrar pra você amanhã, você não vai saber o que é. Claro que vou. A convicção nele falando. Tá tirando pumba? Que isso, gente? Meu Deus do céu. Mano, quem desenhou esse viado tá muito de parabéns. Ficou muito fofinho. Sabia que era você. Eu achei que ficou horrível. Ficou muito bom. Na hora de chutar, pra mim, é fácil. Eu também, na hora de chutar, eu consigo. Como vocês conseguem desenhar tão bem no mouse? Não também consigo. Não sei. Também não sei como. Só Esquiavon e, surpreendentemente, Takahashi também. Pois é. Nossa, eu digitei errado aí, foi mal. Ai, que porcaria de ideia.
Nossa, que legal, hein? Nossa, Deus do céu. Esse bicho. O que é surfigista? Deve ser surfista. É surfista, eu digitei com um G a mais e meu dedo gordo bateu em duas teclas. Meu dedo gordo. Eu fiz o desenho um pouco desproporcional, tá? Me desculpe. Se esse for um problema. Nossa, eu acho que eu fiz os desenhos mais porcos da face, velho. É, dessa vez, meus desenhos saíram bem bosta. Não, o meu tá uma bosta também. Eu nem, não, esse aqui. Eu nem preciso comentar os meus, né? Quem acertar, olha. Nossa! Esse desenho ficou muito que... bom. Esse desenho. Que? Gente, que é isso? Mano, eu não faço ideia. Mas eu não sei. Acho que não foi meu namorado que desenhou isso. Se mas tiver bom, fui eu. Um bicho azul não, não tá. Tá muito foi ruim. Mal, foi mal. I'm sorry. Não, não tem bicho azul. Mas poderia ter sido ele, mas eu acho que não foi. Esse aqui eu tô colocando o nome por zoeira. Ou, tipo, escrevendo o que, que é por zoeira. Ai, vamos lá. Gata grávida viciada em jogo do bicho. Meu, cara. Meu Deus do céu. Gato com teta de vaca no urubu. Nossa, por isso que chegou isso pra mim. Nossa, mano. Gato voando de pássaro. Passado. Não, ó, peraí, rapidão. Antes de eu pular o pro desenho com tatuagem do gato. Ó, volta lá no meu gato. Não, tudo bem, meu desenho tá feio, mas dá pra entender que ele tá jogando no jogo. Nossa, do cara, ficou muito sim, bom. Mas tá escrito urubu ali. O que é aquilo, uai? Mano? O quadrado escrito urubu? Ficou muito bom, velho. Uai, ele tá colocando R$30 no urubu. Que é meu o... Deus do céu, cara. R$30 no urubu. Ó, velho, na academia tu manda pra entrar, não. Cara, olha o meu velho, cara. O que você faz comigo, velho? Mas você escreveu whey, mano. Você ovelha escreveu whey? Tomando whey. Whey é treino. É... Nossa. Olha os perninhos, ó. Ovelha maromba. Aí é foda, né? Quebrou. Que quebrou. Como que chama aquele outro? Ó. Pré-treino é... Que grande finalmente aparece para atividades. Parece um pré-grande mesmo. Mano, já vale chutando legal. Um mendigo pegando fogo. Ó, pré-treino é tipo o café do negócio do cara lá do... Já vale chutando paraquedista. Não, olha isso. Jim. Formiga anciã gigante segurando guarda-chuvas para ah, homem. Isso daí foi sacanagem.
Uma larva protegendo um humano da chuva. Esse desenho ficou muito ruim. Ficou muito ruim. Carro, cavalo com roda quadrada. Caraca, como chegou isso pra mim, mas não foi isso. Calça de meia calça. Por isso que eu desenhei isso agora. Um viado and meia restão. Alce gay de meia arrastão. Alce gay. Girafa jogando beach tênis. Nossa, cara. Cara, como é que chegou? Como é que chegou pra mim? Girafa jogando brócolis, numa quadra de tênis. Talvez é por isso. Negócio feio. Girafa comendo brócolis em um campo de futebol. Olha o desenho do Ando. Não. Caramba. Caraca. Girafa vegana no campo de futebol. Nossa, o cara é muito bom. Pois que é bom. Deixa eu ver. Tipo assim, toda girafa. Pato com tênis da Nike. Como é que chegou, mano, em mim? Não, peraí, como é que chegou? Oh, caraca. Mano, ele é muito Pato bom. Do Nika. Escrevi, mano, meu desenho com a merda. Pato de Nike. Pato da vestindo roupa da Nike. Da vestindo. Quack, quit. Patinho da Nike para logo de maromba. Caralho. Hidrômetro Transformer. Eu sabia que tinha sido ele. Os seguidores, mano. Não, eles, Lari, são todos esquizofrênicos. Esse aí ficou muito foda, velho. Caramba. Menina gato bomba relógio. Gato bomba loiro surfigista. Surfigista. Gato bomba. Gato loiro surfando. O loiro permaneceu. Ai, nossa senhora. Nossa, pelo menos é um gato ainda, né? Oh, agora temos o Eagle Roby para jogar conosco. Ó, vou colocar aqui. Nossa, vou colocar aqui uma versão. E é a cópia barata, só pra gente... Meu Deus, cara. Ah, nossa, não. Não? Não, cópia barata é muito ruim. É, do que mesmo. Então tá. Quer uma história pra... Pode ser história. É porque cópia barata vai começar tipo com um minuto e meio e até chegar no último vai ser 5 segundos pra desenhar um negócio, vai ser entregaço. A história é só escrito, mas é tipo assim, é o que a gente tava falando, por exemplo, se você escreveu, era uma vez uma formiga albina vendendo órgão no mercado negro. Aí o próximo não pode falar sobre a formiga albina, senão entrega o jogo, sabe? E aí... Tem que ocultar o personagem principal. Você continua a história. Entendeu? Mas sem mencionar a pessoa em si. Eu continuo a história. Vocês vão entender. Vamos lá. Não, peraí, como é que... Ai, cara, eu tenho déficit de atenção, gente. 50% do que vocês falaram, né? Ah, você sabe como é que é esse daqui? Ai, Deus. Era uma vez. Eu acho assim que se eu. Peraí. Se alguém com menos de 20 anos pegar. 25 anos pegar o meu, não vai saber o que, tá, que é isso. Mas tudo bem. A metade do grupo não sabe. Exatamente. Eu me incluo nessa, abaixo dos 25 anos, tá? É o Disque mesmo, vida? Hã? É o Disque Man? É o Disque Man, você pegou pesado, cara. Eu tive um. Eu continuo a história sem falar o personagem, né?
Isso, por exemplo, se o meu tem uma capivara. Tipo assim, a capivara tava na praia tomando picolé. Aí você assim, ah, a capivara. Aí você assim, ah, e ela viu um cachorro sarado, por exemplo. Cara, que é isso, mano? Ah, eu tô até com medo, velho. Ele tá na metade do caminho, hein? Eu também tô com medo. Cara, não deu tempo pra eu escrever. Todo mundo conhece o Fake Neric. Conhece, né? Eu só conheço Fake Neric, mas eu não sei, tipo, a frase só. Fake, mas não sei do que se trata. Pode saber dessa frase, já conta. Opa! Escrevi um negócio errado aí. Editar ainda. Agora corrigi. É que eu escrevi sacal no lugar de sacou. Cara, eu não tenho imaginação pra criar essas coisas, gente. Mano, não é difícil. Acredite em mim. Pense em situação do seu dia, mas eu não faço isso, porque senão eu vou ser uma ladra, uma prostituta que monta numa capivara. E não é bem isso que acontece, eu só monto na capivara. E sou prostituta. Mano, vai ficar enorme esse rolê. Pô, metade das coisas que chegou pra mim é semi-pornográfica. Nossa, cara. Eu achei que eu tava digitando. Nossa, que negócio aleatório. Oh, teve um negócio aí que eu acabei digitando e faltou uma palavra. Ah, era quando tudo. Não falta? Ah, dá um tempo. Eu tenho déficit de atenção e um monte de coisa. Não consigo. Eu também tenho. Mano, estatisticamente, não é nem pra eu conseguir falar. De tão bizarro que eu tenho as coisas. Então, ser melhor. Para de ser preguiçoso. Se eu tatuar Don't Tread on Me, é muito cringe. É. Obrigado. Ô, louco, que isso? Tá, acabei. Nossa, tô muito com medo do que vai rolar nisso. Ixi. Ele é meio desfecho. Ah, não sei. Não consegui. Vamos fazer lá. Cara, eu não entendi muito bem, eu só fui escrevendo, tá? Era uma vez um monge raivoso. Que era odiado pelos seus colegas de templo. Pois cagava e não se limpava. Porque achava que limpar a bunda era homossexual. Até que um dia ele saiu com uma morena para um motel. E lá ele descobriu que ela tinha um mamilo torto. Além do mamilo torto, ela amava queimar uma Mary Jane na brasa. Mas então ela conheceu Jesus e mudou de vida. Mano.
Até na história, a G vai evangelizar. Era uma vez gato ouvindo Discman na praia. E então ele ouviu uma música muito boa, que falava sobre a revolução do amor patriarcal com homens peludos e cavalos pelados com pernas curtas. Claramente estava na brisa. Na brisa do vento suave do peido da garça de 3 asas e 5 olhos. E então decidiu arrancar uma asa e dar de presente para um menino que o ajudou a jogar no tigrinho. Esse povo é muito retardado. Era uma vez um pinguim azul que queria ser um Smurf, mas levou um fora da Smurfette porque ela tinha preconceito com quem não era azul. E a mãe dele amava que ele dedilhava no teclado todos os dias. Mas então ele ficou surdo e começou a tocar fora do tom. Desafinou e tocou melhor do que... faltou uma palavra. Jimi e Hendrix e Bebê King juntos. Todo mundo começou a dançar e Smile ouviu, Sepultar Teu Amor. Era uma vez um pato xadrez que gostava de jogar dama na praça com os velhos aposentados e apostar 50 tão no bingo, vendo que estava em desvantagem e iria perder. Ele sacou uma bíblia e ameaçou pregar. Depois do culto, ele foi à praia com muita SDD delas e recebeu uma revelação na praia. Que na verdade lá não era praia, mas sim o Lost. Lost. Ai, cara. Era uma vez um lagarto que amava tomar creatina pela manhã. Tomou tanta creatina que começou a ficar careca e azul. Até que um dia decidiu parar de injetar bomba E. Virar o fake nereque da academia. Porque após uma decepção amorosa, o futuro é ser bombado. Mas ele não conseguiu malhar a perna e ela ficou fina. E acabou quebrando com o peso do corpo. Mano, essa foi muito boa. Tomando. Era uma vez a ansiedade do divertidamente tomando chá. E ela viu um homem lã. Não deu pra... Esse daí não foi o primeiro. Mas ele não olhou para ela, porque estava olhando para a barraca de espetinho nova que estava abrindo ali perto. Usava carne de pomba e urubu para fazer espetinhos. E vendia para os funcionários da Vigilância Sanitária do Pará. Mas aí o funcionário só tinha castanhas para pagar. Então ele pegou as castanhas e trocou em 0,5 quilo de anão. Era uma vez um menino pobre que nunca comeu pão. Ai, que dó. Um dia ele conheceu um agiota, que em troca da vida dele, lhe vendeu uma capivara prostituta. Mas o preço não foi justo, então ele a enviou para Curitiba. Ele seguiu a vida com seu lindo bong. Mas sem saber pilotar bem. Então ele se inspirou no Paul Walker de Passageiro e morreu num acidente sem nem dirigir. Meu Deus, que trágico. Nossa, que horror. Nossa, vamos voltar a desenhar. Dois bêbados conversavam em frente a uma boate, até que passou um travesti bem arrumadinho. Então ele chegou perguntando: a gata tem telefone? Só passo meu telefone se pagar no Milk Card. Mas ela preferiu não pagar. E então saiu correndo do local, roubando tudo o que podia. Mas não conseguiu carregar nada e chorou. Após chorar repetidas vezes, ela só queria paz. Queria, pai. Vamos voltar pro normal, pelo amor. Ou cópia barata. Cópia barata é da hora também, não é? Chorar com essas histórias.
Ah, isso o cara reclamou, aí eu... Tem desses outros aqui. Mano, o carinha saiu. O novo. Ele tá aqui, o Andus Park. O Andus tá, mas... Não, o Igor. O Igor saiu. O Igor quitou. Então vamos. Vamos lá. Normal, é. Nossa, o que eu vou colocar aqui? Giovana já tá na malícia. Como descobriu? Acho que eu vou mudar isso aqui. Que risada é essa? É de fogo. Gente maligna. Meu Deus. Caralho, mano. Eu tenho certeza que foi a Giovana que fez isso daqui que eu tô desenhando. Tenho certeza. Mano, a Giovana, ela grita e o negócio corta. É simplesmente excepcional. Ai, minha barriga. Meu Deus, eu nem comecei a desenhar ainda, vocês têm noção. Meu Deus, que medo. Todo mundo focou no cara, véi. Eu não vou falar agora, senão não vai perder a graça. Ai, cara. Mano, agora que eu vi que tem algumas coisas que tem quadradinho aqui pra ajudar a desenhar, velho. Tem, mano, ajuda bastante daí. Olha. Se você não me ama. Olá, Billy. Dá pra ver a Gilson. Mano, não vai dar tempo de desenhar isso aqui, velho. Na minha também não, eu só aceitei isso. Ai, cara, muito burro. Oh, caramba. Mano, o microfone falha. Muito bom, caramba. Ai, não, não. Ai, mano, sinto não, muito, velho. Eu não vou conseguir terminar. Eu dou risada da gente. É muito bem, não consegui desenhar um pato, mas tudo bem. Ficou muito feio meu pato. Já vem o pato, pata aqui, tacou. Pata aqui, tacou lá. Você percebe que o negócio tá difícil, que o negócio tá 3/7 ainda. Mano, tá. Ó, dois. Nossa. Não terminou aí, ó. Nossa. Mano, teve alguém que amassou aqui, velho. No desenho. Provavelmente que amassou. Eu, com certeza. Ou pode ser provavelmente... o Andus Park também. Nossa, o Andus desenha pra caralho. Muito bom. Desenha muito. Quem desenha uma bruxa, tá de parabéns. Obrigado. Até a pintinha no nariz, mano. Sensacional. Caraca. Vamos, galera, mulheres. Nossa, que eu vou desenhar isso. Como é que eu vou desenhar isso? Que é bom, mano. Eu? Não. Como que eu cheguei nisso? Cara, eu não posso dar risada alta, caramba. Eu também tô nessa. Bosta, cara. Como é que eu desenho isso aqui? Mano? Isso aí parece a arte da Gi. Só pra tá dando risada. Desculpa.
Eu tô até tampando a boca assim pra. Fique em paz. Pelo amor de Deus. Fique tranquila. Aqui é pra gente rir mesmo. Mano, eu tô me sentindo muito mal com meus desenhos, sério. Agora eu encontrei realmente uma coisa que eu sou péssimo, velho. Puta merda. Ai, nem me fala. Porque olha. Já que tem bastante pessoa, dava pra jogar o competitivo, né? Também. O Gartic normal? É. Também dá. Apesar de eu não gostar muito, prefiro esse aqui. Esse aqui é mais. Não gostar muito. Ganhou 3 vezes seguido. E mesmo assim eu não gosto. Tem uma noção como eu sou humilde. Nossa, eu sou um. Humilde chitando, né? Isso que é bom. Ai, nossa, não aguento perder pra mulher triste, né? Takahashi. Não é triste ser humilhada por mulheres em todos os âmbitos da sua vida, eu acho. Caralho, pesado, né? Pesado. Maneiro. É meu peso. Pesado é meu peso. Isso daí, meu Deus. Cara. Eu ia falar um negócio, mas tem pessoas religiosas aqui, então vou me abster. Pronto. Cuidado da palavra. Ai, amor, pelo amor de Deus. Exato. Bela, tu cuerpo alegria, Macarena. Ai, não vai dar tempo, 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 não vai dar tempo. Não deu tempo. Caraca, mano. Nossa! Nossa, esse desenho ficou muito. Cara, Andus Park, provavelmente foi você, cara. Que desenho foda. Mano, eu não sei o que é isso. Nossa. Nossa, é o meu. Eu tentei. Mano, eu não sei. Eu não sei o que é isso aqui. Eu tem não sei tem alguma coisa é. Azul e vermelho? Tem. Mano, eu sinto muito, velho. Eu tentei. Mano, eu não sei. Assim, o que? Eu não sei. Parece prova de psicólogo. Fala o que estou vendo aqui. Nossa, Deus. Como que eu vou desenhar o Vitor, mano? Olha lá. Não tem coisa que eu faço do Vitor. Mano, eu amassei no desenho do Vitor, tá? Amassei. Você fez certo, você fez bem. Eu também. Mano, eu tô tentando entender essa frase. Meu Deus, cara. Nossa, como é que eu. Nossa! Não, eu só queria saber como uma pessoa chegou na conclusão dessa frase. Não, é só isso. Como é que uma pessoa chegou na conclusão dessa frase? Eu definitivamente não sei desenhar o Victor. Galera. É isso aqui. Tô até com medo. Ai, Jabirosca. Meu Deus. E a pirosca é complicada, hein? 2 horas depois. É porque eu tô concentrado aqui, desenhando meu desenho feio. Nossa, Vitor, você me perdoa, mas eu juro que eu não te vejo assim. É só que eu realmente não sei desenhar você. Certeza que quem fez esse negócio aí tá querendo estragar amizades. Certeza. Quem será que foi, né? Quem que não para de rir como um louco? Né? Mas calma que o feitiço vai se virar contra o feitiço. Só tá acabando o tempo e só tem 2 que acho que finalizou. Nossa, cara. Meu Deus, que coisa maldita. Vitor, me perdoa. Eu não te acho vesgo também. Isso é uma coisa muito importante. É complicado. Apesar de você estar vesgo no meu desenho. Né? Até com medo.
Nossa. Nossa, eu tô parecendo o Alan. Nossa. Que isso? O que, que eu faço nisso aqui? Se for do Kai, tá? Tá esquizofrênico. O Caio não dá pra entender porra nenhuma. Eu tô muito curiosa pra saber o que que o Caio quis desenhar. Mano. Oh, eu queria saber que esse japonês ficou relativamente bom. Boneca de pano empurrando o carrinho de feira. Meu Deus, cara. Mano, o desenho do cara ficou muito bom, mano, mas eu não consegui decifrar. Mulher morta empurrando o carrinho de supermercado. Mulher morta. Ele fez um X no olho. Morta, mano. Sendo arrasada pelo carrinho do mercado a milhão. Piora, mano. Carrinho de mercado arrastando um enforcado. Um enforcado. Realmente parece que tem enforcado. Ai, que esquisito. Capivara satanista deixou pele pregando na praia. Ah. Olha o que chegou pra mim. Capivara satanista. O começo. Sim. Foi. Parecia muito bom. Ritual para a capivara ao mundo dos vivos. Olha isso. Capivara fazendo ritual satânico com zumbi. Com zumbi. PC Gamer pescando um pato. Nossa, mano. Não, peraí, cara. Como assim? Foi mal, cara. Foi mal. Setup de PC. O que o cara falou, mano? Tem que fazer. O que é isso? Carro tombado e um aquário em cima da mesa. Pô, me sacanearam, né, assim. Carro tombado. Peixe no aquário assistindo um carro capotar. Mano, como é que um setup de PC virou tipo isso? Carro tombado. Bruxa voando em uma vassoura jato. Bruxa voando em uma vassoura pegando fogo. Ficou muito bom. Olha só. Bruxa na vassoura pegando fogo. Bruxa aprendendo a voar no Detran. Caio. Que tristeza, Caio. Elefante vermelho fumando charutão. Nossa, era isso. Caralho. Olha o que chegou pra mim, mano. Oh, olha o desenho do elefante fumando charuto. Olha isso agora. Olha, esse... olha essa obra de arte. Nossa, caralho, mano. E o fentinho do extrato de tomate fumando charuto com o nariz. Ai, foi a Giovana, então. Olha o que... Nossa, olha o que era pra mim, mano. Um elefante em uma panela vermelha fumando cocô. Fumando cocô. Que tá apreciando o cocô. Chiavão de calcinha cor de rosa dançando macarena. Nossa, era eu? Não, eu que coloquei. Japonês nerd de calcinha rosa dançando macarena. Japonês espinhento de sungão rosa. Lutador de sumo japonês, magro comendo dom. Isso foi muito específico, tá tudo bem? Foto 3x4 dos Iavons. Ah, foi ele. Ai, que fofinho. Foto 3x4 do Chiavon. Chiavon. Cara, como que chegou o que chegou pra mim? Nossa, Vitor, no nosso amor, pelo amor de Deus. Vitor tirando foto 3x4. Ah, por isso. Ó, oh, mas voltou pra mesma coisa. Chiavon se declarando para Giovanna Lamblin. Ai, tá maluco. Muito bom.
Muito bom. Nossa, pai. Bora. Pai. Segura. Oh, vou colocar um mistério. Pra vocês verem como é que é. É muito divertido. Vocês vão entender. O que a gente vai fazer? É o aquele mistério lá. Putz. Putz. Ó, tá escrevendo. Nossa. Quem não sabe escrever sem olhar vai estar fudido. Calma que piora. Nossa. Meu tá. Deus. Vai ter que desenhar sem ver também? É. Meu pai. Nossa, meus desenhos já eram bons. Olhando, imagina sem olhar. Eu nem sei por onde eu começo. Não tem muito que eu posso fazer. Cara, o que eu faço? Cara, eu vou no achômetro aqui. É, ou você seguiu pelo Gartic ali. Eu nem lembro que cor que eu usei agora. Mano, vai ficar muito esquizofrênico, né? Terminei. Bom. Ficou bem estranho. Ai, cara, não, pera. Nossa, eu não sei o que virou, não. Eu vou só mais essa, eu vou de Dermes. Fechou. Nossa, que? Tô bom. Que porra é essa? Meu Deus, mano. Eu acho que é isso. Caraca. Ai, Cacilda. Nossa. Nossa, nossa, cara. Como é que eu desenho isso? Pintinho maromba sendo A? Nossa. Escreveram nossa. Tudo junto. Desculpa, fui eu. Meu Deus. Eu não sei o que significa isso, então só vou desenhar o que eu sei. Nossa, ficar muito feio, meu Deus, velho. Mano, vai ficar daqui. Muito diferente do normal. Isso. Pensou se sugarrara sem ver desenho melhor do que vendo? Mano, eu vou cegar os dois olhos dele. Ah. Outro desenho melhor que a Larissa. Nem a pau. Ah, não. Não. Que? Meu Deus. Nossa, fosse o Gara que fez isso aqui, mano. Tem quase. Não, tenho certeza que fosse o Gara que fez isso aqui. Se for o pintinho da academia, foi eu. É o pintinho. Eu falei? Nossa, cara. Nossa, eu acho que não deu tempo de escrever. Nossa, ai, mano, eu vou ter que desenhar isso aqui de uma maneira bem obscena. Por que que o Christopher é tão gordofóbico, velho? Cara, o que que eu fiz? Meu Deus do céu, por que que sempre não foi eu sou gordofóbico? Não foi você que escreveu gordinho roliço. Ah, isso aí fui eu mesmo. Então, né? Por que você sempre gordofóbico? A Giovana que zoou o Christopher agora? Por quê? Eu tô xingando pra capaz. Pra variar. Alguém falou alguma coisa? Eu não escutei. Que não é. Caraca, eu já sou ruim desenhando normalmente. Nossa! Meu Deus! Meu Deus!
Oh, até que quem desenhou esse rato foi relativamente bom pra quem não tava enxergando nada. Ah, então foi eu. É, então dois desenhou rato. Ah, não deu tempo de responder, velho. Que merda. Rato sem um olho comendo banana. Meu Deus. Caramba, até que desenhou certinho, pô. Rato comendo omelete. Ai, não é possível, velho. Não é possível. Ah, não, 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 não. Rato comendo ovo frito. Ele fez tudo em um traço só. Faz só chance. Rato me deu uma lista. Rato comendo ovo. Faltou frito. O pontinho preto na orelha era pra ser o olho dele, tá? Só... Tartaruga esquilo comendo japones. Nossa, terminar esse desenho, velho. Nossa, mano, nem parecia uma tartaruga isso aí, velho. Capivara com folha de banana era descansado. Isso que eu desenhei o japonês, só que eu desenhei com lápis branco, velho, que burra. Louro José dormindo com a capivara P. Louro José. Nossa, esse viajou, hein? Pato e peixe dormindo profundo. Dormindo profundo. Pato e peixe. Galinha na academia fumando verdinha. Verdinha. Maconha. Pintinho maromba fazendo as. Será que é possível, velho? Um pinto de óculos. Ele joga muito tempo isso aí. Um pinto de óculos. Meu Deus. Meu Deus. Gordinho procurando o cu. Meu Deus. Era óculos, tá? Era óculos. Porquinho de sunga vermelha. De pouco. Parece que tá de top. Saci sem pernas. Vamos ver como sai, meu. Caraca. Caralho, ficou bom, mano. Caraca, mano. Saci fumando cachimbo. Mas tá sem perna. Nossa, esse desenho da Giovanna ficou péssimo, mano. Puta merda. Homem com uma perna. O saci dela ficou com meio corpo só, não foi só uma perna. É que ele emagreceu aí, a calça dele ficou larga demais. Giovanna vendendo amendoim. Tá meio acéfalo também. Giovanna é com dois N's. É dois N's. Gintra sai. É a terceira, mas... Meu Deus, era Giovanna, é isso. Cebolinha japonês pensando. Ela pensa em dinheiro, mas não deu tempo. Nossa, a mentira que dá jeito. Cebolinha sonhando que é dentuço. Gal sonhando. Gal sonhando. Vamos ver. Ah, não consegui terminar de escrever. Aí ficou por isso, eu fiz o corpo branco, velho. Que merda. Galo pensando no filho. Pensando no filho. Uai. Um gordinho roliço pensando em ser. Tá esquisito esse filho do galo aí. Boneco de neve pensando em Bitcoin. Arco-íris. Nossa, isso foi nossa, simples. Simples. É, isso eu imaginei, mas. Oh, nossa, as cores certinhas. Arco-íris de festa junina. Nossa. Arco-íro. É arco-íro. Nossa, mano. Fogo de festa junina. Como o arco-íris virou isso? Meu Deus. Mano. Meu Deus, cara. Festa junina. Sei, ah, viu? Deu pra entender. Ai, caralho. Ai, nossa senhora. Eu não tô dando conta, meu Deus. Bom, eu iria uma normal pra encerrar a noite. Uma normal, então? Pode ser. Uma saideira. Ai, bora, saideira.
Nossa, cara. Cara, quem tem uma tara tão grande de pinguim, cara? Meu Deus. Não fui eu. Você me respeita, hein? Você me respeita. Caraca, meu. Tá, Ainda bem que veio pra mim, que a única coisa que eu sei desenhar é o pinguim. Que horrível, não sei desenhar. Parece o cara do que é uma pipoca? E? Mas não é, gente, de verdade. Acaba não o tempo, calma aí. Nossa, falta metade do tempo ainda. Não, mas você vai ver, filho, não é fácil não. Ah, caralho. Ai, caramba. Calma, filha da puta. Não. Tá, é o que deu pra fazer. Ai, não deu tempo. Caraca. Que isso, gente? Nossa, eu acho que isso aqui é um personagem de algum anime, eu não vou saber qual que é. Cara, o que, que é isso aqui? Mano, se isso aqui não for o coelho, me diz. Mano, não é um coelho isso aí, velho. Agora. Nossa. Acabei de pegar o coelho. Que é isso, mano? Não entendi. Olha, a vez da minha garça brilhar. Eu não. Dessa vez não vai ser um urubu. Esperamos que não, né, Bruno? Não, na verdade, outra vez foi um urubu, só que vocês confundiram com uma garça. Ah, é, a gente não tem motivo pra isso, né? O urubu de pescoço comprido, aí você tá de sacanagem, né? Pai, não, onde eu vi na internet tinha pescoço comprido. Nossa, nossa vida, você procurou aonde? Na Deep Web? Porra! Só pode ter sido. Ai, caramba. Oh, o pessoal aqui tá empenhado no namoro, hein? É, a Gia entrou, o Carvão ficou emocionado. Emocionado. Só no amor, só. Que é um boné. Caralho, eu amassei nesse desenho aqui, tá? Amassei. Eu, infelizmente. Vai dar um bagulho todo suado. Cara, eu não esse aqui. Mano, esse aqui, se não descobrirem, eu tô maluco. Tô até com medo.
Esse aqui eu vou fazer outro desenho. Mas se a pessoa adivinhar. Meu Deus. We did it. Tá. Nossa. Nossa, mano, eu peguei um desenho muito bom, mas não faço ideia do que é. Cara, vocês estão inspirados no Love hoje, né? Caraca, eu meu. Eu falo pra você, Giovanna, chega, esquivão, fica com... Uai. Acontecendo. Sendo convertido. É verdade. É a linguagem do amor. Nossa. Ah, muito mas difícil. Aí eu não vou conseguir fazer isso, não, gente. Oh. Uma foi. Pá. Opa. Aí. Que raiva. Meu desenho tá nível Takahashi. Oxi. Então deve estar péssimo, né? Que esculacho, mano. Que graça. Vocês vão entender quando chegar o meu desenho. É que ele tá meio gordofóbico. Ah, tá. Oxi, como assim gordofóbico, mano? Como assim, né? Nossa, ninguém teve motivo pra chamar de gordofóbico. Ninguém mesmo? Poxa vida. Não tem vergonha na tua cara, não, seu cretino. Caramba! Caralho! Nossa, Victor, você me perdoa, viu? Mas é que eu tô perdendo, não vou ter o tempo de fazer você certinho aqui, velho. Nossa, zero, Victor, de novo, mano. Dessa vez não fui eu. Nem eu. Dessa vez não fui eu. Eu só fui na onda da Suti. Só falo isso. Ai, lá vem. Que eu fiz? Não, não vai dar tempo. Meu Deus. Meu Deus. Essa risada também. Nossa senhora, tá vindo. Vem aí, vem aí. Nossa. Pô, também pegaram no firme no assaltante, né? Sim, mano, o povo gosta de criminalidade, putaria e gordo. Quando não é e romance, e romance. Romance. Verdade, tem dois aí que tá bem romântico aí as coisas, né? Eu nem lembro o que eu escrevi, mano. Pra ser bem sincero. Tem uns três que tá meio romântico aí. Nossa, que vai vir aí. Eu estou com medo. Mas vamos lá. Cacto namorando um balão. Ah, eu fiz isso. Nossa, era namorando? Nossa. Ó, meu desenho não ficou tão ruim. Ah, o amor proibido entre um cacto e um balão. Bexiga. Por isso. É, meu desenho ficou melhor. Cacto levando um fora de um balão rosa. Deus. Bom, também. Mano, todo mundo usa rosa. Cacto se declarando ao balão e sendo recusado por medo.
Recusado por mim. Giovana e Victoria e Marta dançando lambada. Nossa, era lambada. Eu tive que escrever lambada. Nossa, ainda caiu com isso que era. Caralho, ficou muito lindo, mano. Casal apaixonado dançando lambada em Marte. Lampada. Gixi Avon namorando em Marte. Nossa. Eu nem coloquei o cabelo da cor de laranja. Pegação em Marte, onde ninguém pode nos ver. Eu vou estar com uma tanguinha ali. Por laranja. Mano, nossa, que a Avon tá parecendo um inseto. Ai, cara. Pinguinha no cemitério. Laranja, Giovana? Oi? Tem cabelo laranja? Ah, eu sou pinguinha no cemitério? Mais um mood, assim. É um ruivo bem claro. Ai, que legal. Nossa. Ah, mas não deu pra pinguim ir. Gritando em floresta escura. Não. Passarinho cantando à noite para as árvores. Meu Deus. Eu nem lembro. Cachorro rosa roubando o Banco do Brasil. Nossa, nossa, um cachorro. Não, isso aí não é um cachorro, Caio. Meu Deus, meu Deus. Coelho rosa assaltando o banco. Pô, pior que pra mim chegou o Banco do Brasil. Coelho assaltando o Banco do Brasil. Caramba! Oi, isso aí é um personagem, velho. Gato roubando o Banco do Brasil. Como é que a gente descobriu que era o Banco do Brasil? Então, é isso que eu queria saber. Eu coloquei só. Pato e pata dormindo. Dormindo? Cara, aquilo era um Z. Duas garças namorando no carro. Namorando no carro. Aquilo era um Z? Olha o carro, mano. Duas garças apaixonadas fazem formato de S2. Caraca, aquilo era um Z. Ficou muito bom. Ô, louco, filho. Um cisne amarelo e um rosa apaixonados. Mas... tá bonito. Nossa, mas rosa, isso... não, parece mais um cisne, aí, vida. É, parece. O cara não me conhece. Adolescente sapeca comprando é de $20. Meu Deus, como é que saiu? Nerd vendendo brinquedo para um é. Nossa, ficou muito bom, meu Deus. Gordinho roliço vendendo brinquedo. Mudou completamente o ET. Patrick Estrela Maluqueiro. Não era um ET, pô. Oh. Nossa, meu patrão ficou horrível, cara. Patrick Maloca. Patrick. Eu fiquei pensando. Oh. Tá até de Juliette, ó. Patrick Assaltante. Patrick Estrela assaltando o jovem. Assaltando o jovem. Ai, cara, muito bom, muito obrigada, pessoal. Obrigado, amanhã jogamos mais. Boa noite pra vocês. Boa noite. Nossa, se amanhã entrasse o Jordani, a Alicia e Davi, vai ficar muito bom. Nossa, ia mesmo, mas eu duvido muito. É. Duvido muito, querido. Amanhã eu não entro, não, viu? Tá bom. Olá. Tchau, gente. Beijos. Tchau. Ué, que aconteceu? Ué, cadê meu? Ué? Não.